Salve cidade, meu nome é Charlene Cristiane, uma das coordenadoras aqui da Ocupação Rosa Leão, na região da Isidora. Venho aqui falar com você, você que está vendo esse vídeo. Precisamos nesse momento da sua ajuda. Estamos querendo fazer no dia 18 do 12 uma festa de confraternização com nossas crianças do território. Sabemos que estamos num momento de pandemia, um momento de grande desemprego, um momento de combate à fome. Então contamos com você para nos ajudar a no dia 18 alegrar o coração de várias crianças na comunidade. Então, estamos precisando de alimentos, estamos precisando de coisas para fazer cachorro-quente, refrigerante, balas e pipocas, brinquedos, roupas. O pessoal está precisando de roupa na comunidade. Então, você que tem muito e que quer doar um pouco, venha fazer esse ato de amor, venha ser solidário nesse momento de muita dor. Você que tem pouco e quer compartilhar e dividir o pouco que tem, estamos aqui pedindo vocês, em nome de toda a luta que fazemos há quase 9 anos na ocupação da Isidora, para garantir direito à moradia. Viemos pedir a você, você que hoje tem perspectiva de um Natal digno, ajude-nos a fazer e trazer alegria para dentro de um território de dor, onde não tem luz, não tem água, não tem asfalto, não tem saneamento básico. A única coisa que a gente tem é nossa resistência, é nossa luta cotidiana e o amor que temos pelo próximo, para cuidar do próximo. Conto com vocês. Se vocês quiserem nos ajudar, entrar em contato no 031 98308-7985. E é o WhatsApp também. Ajude a compartilhar esse vídeo para que a gente consiga garantir e fazer um Natal diferente no oitavo Natal da Ocupação Rosa Leão. Conto com vocês, que Deus da vida venha abençoar e proteger todos nós, para que possamos seguir juntos no amor, na confraternização, na solidariedade, porque é isso que Deus da vida nos ensina. Gratidão, fique com Deus.